Lucas Inácio com a 5 amarelado, aí sim é por conta do cartão e também... É extremo, vai jogar justamente ali do lado esquerdo, mas também sabe flutuar pelo outro lado. Dois na mão. São Paulo. Pedrão, dois. Teve gente refugando, recuando. A bola sobra no Faisal. O Trão tá valendo, Ferreira soltou essa bola, Faisal! Tomada de bola dele em relação ao defensor do Cruzeiro, vai pro campo de... Numeração, né, padrão de 1 a 11. Olha o levantamento, Faisal, dominou, hein? Agasalhou bonita essa bola, Faisal. Rony obrigado a corrigir a rota, Carlos Gomes domina, solta... Quanto o Hickman, e o Hickman precisa, de fato, fechar essa linha de passe do São Paulo. Olha o Faisal, hein? Soltou essa... Pronto com o Guimeira. Boa pressão, dois em cima ali do São Paulo. E a falta. Faisal. Recebe o Ganês. Faisal. Tenta trazer para dentro. Breca, gira, de calcanhar, bola boa. Olha... O que honra. Vamos lá com você, já começou. Vamos ver esse lance primeiro, ó. Vamos lá, Faisal. Jogo? Ah, com certeza. Pelos gols e pelo comportamento tático. Segura, boa espetada no Faisal. Ele é perigoso. Quem que Faisal? Dentro da área, perna. Tem gol no final também. Faisal, vai daí! Olha a espetada no Faisal, faltou perna. Não conseguiu furar essa bola, mandou para lateral. O São Paulo agora se lança completamente ao ataque, precisa ter atenção. Tabelinha boa, passa por baixo, Faisal demorou para começar a corrida, conseguiu ajeitar pelo menos essa...